Para fazer esta receita, tenho aqui 3 ovos, 3 quartos de copo de Nutella, uma pitada de sal, mais ou menos 1/4 colher de chá de sal, e uma colher de sopa de fermento royal, 2 copos de farinha de trigo, e uma lata de leite condensado de 397 gramas e uma colher de sopa de manteiga. Aqui uma tigela. Eu vou juntar os 3 ovos. Isso é uma receita rápida de fazer. E eu vou ver como é que vai sair, porque isso é tudo medidas meias. Vai-se ver como é que vai ficar. Se ficar boas, é mostro, se não ficar, eu não mostro. Os 3 ovos, 3 quartos de copo de Nutella, com sabor avelã, a colher de sopa de manteiga. Sal. O fermento vamos misturar aqui na farinha. Colher de sopa. Vou juntar aqui também o leite condensado, 397 gramas. E lembrei-me de juntar aqui o leite condensado, porque o leite condensado em bolos, pãozinho de leite que se faça, ele não fica muito doce. É melhor com açúcar. Se for com açúcar, fica muito mais doce. Agora vou bater. A vida é servir aos 2 minutos. Eu vou juntar a farinha com o fermento. E vou bater mais 1 minuto.
Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers, and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Agora aqui tem ferminhas com os papelinhos. Eu não dei spray nem nada. Eu vou mexer. 3 quartos da ferminha. Podem usar o scoop do ice cream. Eu podia usar uma colher. Assim, ó. Pronto, eu vou agora acabar de encher tudo. Depois eu mostro. Pronto, de 15 bolinhos, ok? Quem quiser, mas já sou de brana receita. Vamos a ver como é que vai sair. Agora vou levar ao forno, nos 180, durante 25 a 30 minutos, ok? Aqui estão os meus cupcakes. Aqui estão. Os meus cupcakes e bolinhos de Nutella. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Ok, muitos beijinhos, mas muito obrigada a todos. Esqueci-me de dizer, quem quiser polvilhar com açúcar confeiteiro, pode polvilhar, porque eles não são muito doces, ok? Beijinhos. Olhem como ele está por dentro, muito, muito macios, muito bons. Aqui está com açúcar confeiteiro. Elas não são muito doces e assim ficam mais docinhas, se quiserem, então fica mais bonito. Mas elas são muito, muito saborosas.